Essa mulher tem 65 anos de idade e conta que tinha visto na esposa do sobrinho uma amiga e confiou cegamente nela. A suspeita transparecia ser trabalhadora, esforçada e sonhadora. Compartilhava planos e planilhas sobre estudos e criação de novas empresas. E para ajudá-la a realizar esses sonhos, essa idosa não mediu esforços. Ela diz que a agora ex-sobrinha tinha uma boa lábia e a convencia facilmente a fazer todas as vontades dela. Ela está me apresentando planilha de aluna, ela está me apresentando movimentos bancários. Vai, por que não ir? Por que não dar a oportunidade a quem quer trabalhar honestamente? Usando da boa vontade da idosa, a mulher teria comprado roupas e móveis com o cartão de crédito dela. Também teria feito um empréstimo de 150 mil reais para pagar em 60 parcelas de 5.200 reais. O dinheiro seria para fazer uma reforma e montar uma empresa. Dias depois, ela esteve em minha casa dizendo que não iríamos mais reformar nada, que não valia a pena. Reformar, reformar um imóvel que não era dela eu falei é, realmente não vale até porque a primeira reforma até hoje eu não recebi né? Me parece que você acertou com a proprietária bater dos aluguéis e não me repassar o dinheiro da reforma mas também depois nós conversamos. O sobrinho da vítima conta que conheceu a esposa em um aplicativo de namoro. Segundo ele, ela dizia ser advogada, funcionária do Tribunal de Justiça e que trabalhava na Operação Lava Jato. Pouco tempo depois, acabaram se casando. O casamento de três anos acabou na virada deste ano, quando ele soube da situação causada à tia. O homem diz não compactuar com as atitudes da ex e torce para que a tia não fique no prejuízo. Então, além de tudo, dessa situação familiar, eu e minha tia. Né? Eu estou exposto na cidade que eu vivo, com as pessoas que eu convivo, por uma situação desonrosa por parte dela. Decepcionado, ele não esconde a frustração ao dizer que, assim que acabou o casamento, foi conversar com os sogros e descobriu que a tia era apenas mais uma vítima. Foi revelado pela família que ela já tinha estourado a conta bancária da avó, do pai, da mãe, né? Foi onde eu de prontidão quis resolver muito e muito rápido essa situação com a minha tia. O advogado da família quer justiça. Ela mesma confessou que havia tentado dar um golpe na tia dela, tudo e que esse dinheiro era para ela, para cumprir as coisas dela. Eu comecei tudo na base da mentira. Essa é a minha real situação hoje. Essa é a minha vida hoje. É o que eu tenho para Você... lidar com o que eu fiz. Você aparece tá? no se eu LinkedIn. Tiver que ser, se eu tiver que ser presa, se eu tiver que responder isso na justiça, é, eu vou arcar com isso. É o que eu tenho. O caso foi registrado na delegacia do idoso aqui no setor leste universitário, em Goiânia, e está em investigação. Caso seja aprovado, a má intenção da suspeita será configurado crime de exploração financeira. Presente no artigo 102 do Estatuto do Idoso, e a pena pode chegar a quatro anos de prisão. Acaba sendo recorrente o crime de exploração financeira em relação aos idosos, ou seja, o autor se beneficia da fragilidade do idoso, da ingenuidade, para uh, se apropriar, seja de proventos desse idoso, valores que esse idoso receba ou de bens. Segundo o delegado, idosos não devem emprestar o um nome nem cartões bancários para ninguém. A idosa diz querer o dinheiro de volta. Eu não quero um além daquilo que eu me vejo vítima, né? Do valor que eu me sinto lesada.